Trend Alert com Tessa Peters. E aí, temo para nos dar algum tips tão fascinante para o qual tem mundo de trends. Eu não sou papia, mundo de trends, sapiando, e via aqui arriba panha. Panha das sapato. Dia costa que botar realizar rapidamente para botar mulher profissional, tá? É poder de vestir. E vestita assim magia, se gosta de vestir maneira são aqui. Canando de banana, tem botou a cor que diferente de coleção novo, e prometo a minha atenção, te são aqui. Por simples motivo de motivo, precaída de tela. E é bonita Doctor's Bag, né? Aqui que não pode falta. Ademais, que vou combinar que sapato é que você sabe passar com o máximo uso de gel. Agora vou buscar o outfit com outfit maneira são aqui. Inclinação sempre está para um color neutral. Para match e color. Para imaginar o mês, vai algo totalmente diferente e está funcionando. Naturalmente, um turco está funcionando, mas nós queremos mostrar o que está aqui com bonita combo, porque era totalmente diferente. Se você decidir de vai com um color net, algo full atrevido junto com ele. I like it. E ora bota di shopping, bo sacco perché visti nice come mamma, però perché atta comodo. Outfit a maniera sa che di bella tondonavo e possibilità di una cultura dos tendenzia. Immaginavo e top anche visti un pencil skirt. E calzone anche un tocco bo stilettos, valiavo immaginavo mes. Fe flats, pa stilettos e sicur romeste rimasto spazio e outfit anche ta perfetto. In certa combinazione con sicur bota mira ben e racchina anche in andi bella in maniera e colo creme e e canci. Da ingrediente non con nota falta della collezione di un animo elegante, ma del caso che non so combinare alcuni miei favoriti. E perla, e top di color perla, e canci, in maniera classica, si può fare tacchi, tammi, e si può notare anche in una banda. E questa parte non con tie the look together. Combinare che tassa che con chain di oro, fabulous. A un voto potremmo messa, chi te colore una orchi che può tinco aggregare nel vestuario? Well, ambito pensa, è sacchi della sezione di Benetton da Bisa Hopi. E combinazione di due stoni è fantastico. E visti anche che ti combina ingredienti, potremmo messa qua, ti combina perfettamente, si può togliere i dettagli. Una bella e sicura collezione di botani orchi, nuovo, nuovo, na Benetton Renaissance Mall. Trend Alert com Tessa Peters.